Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Então, hoje eu vim aqui mostrar pra vocês vários dinossauros. Um pouquinho mais fofo e o outro... eu tenho medo, viu? Nós temos o Tiranossauro Rex, que é esse daqui, ó. Só que esse daqui é uma versão... E essa aqui é uma versão mais bonitinha, mais fofa. Então, ó, deixa eu deixar ele aqui, porque a gente tem medo dele, né? Esse daqui é só pros corajosos. Olha como ele é bonito. Ele é verde e ele também é fofinho. E a gente vai começar com esse daqui. Ele me assustou um pouquinho, então a gente vai deixar ele aqui. Não, brincadeira. Vamos mostrar ele, né? Esse daqui é o Tiranossauro Rex. Ele... Olha os dentes dele, gente. Eu tenho medo. Eu tenho muito medo. Então é por isso que a gente tem o Tiranossauro Rex, que é mais fofinho. Ah, eu esqueci de falar. Esse aqui é o Dino World. E aquele dali é o Dino World Kids, entendeu? Porque aquele dali é pra gente que tem um pouquinho menos de medo, né? E esse daqui é pros que são corajosos demais. Olha, eu realmente teria medo. Então, vou afastar aqui a caixa pra gente mostrar ele. Aqui, ó, quando você aperta aqui, ele faz um barulho, que foi aquele lá que eu fiz no início do vídeo, ó. Eu tenho medo dele. Olha, os dentes deles parecem ser bem pontudos. Vou deixar ele aqui, ó, pra me mostrar que aqui tá falando um pouquinho das curiosidades. Ai, vou deixar ele assim, ó. Vou falar um pouquinho sobre as curiosidades sobre o Tiranossauro Rex, que tá falando aqui, ó. Aqui tá falando que ele é carnívoro. Então ele come carne. Eita. Olha, tô ficando com um pouquinho de mais medo dele, viu? Agora eu vou mostrar o Triceratops. Que nome difícil. Olha, eu vou afastar ele pra cá pra gente mostrar o Triceratops. Ó, você já apareceu demais. Então, olha, ele também é muito bonito, mas eu também tenho muito medo dele, porque olha como ele é, gente. Ele é gigantesco. E ele também faz barulho, ó. Ó. Olha, nossa, mas ele é muito bonito, gente. Olha. Muito bonito mesmo. Ó, deixa eu pegar ele aqui pra mostrar pra vocês. Calma aí, que a cauda dele tá prontinha. Aqui tá falando assim, ó. Curiosidade sobre o Triceratops. Dieta herbívoro. Muito difícil essas coisas, né? Como eu já tinha mostrado o barulhinho dele, que dá muito medo, né? Vou deixar ele aqui. E agora a gente vai pros mais fofinhos, que são os que eu mais gosto, porque eles são muito bonitinhos, né? Olha a carinha desse daqui, é muito bonitinho. Esse daqui eu já não tenho tanto medo, né? Ó, qual é esse daqui? É o Brachiosauro. É cada nome difícil. Ó, ele é laranjinha bonitinho. Gente, ó, vou colocar ele aqui. E eles são gigantes, gente. Ó, vou deixar assim, ó. Olha como eles são gigantes, gente. E eu gostei da cor dele, que ele é laranja, ele é muito bonito. Mas eu ainda tenho só um pouquinho de medo. Mas não dá tanto medo igual os outros que eu tinha mostrado, né? Ó. E aqui ele tá... Ah, aí como eu já mostrei, né? A parte para ouvir o seu rugido. Que a gente já viu que é muito alto, por sinal. E ele também é gigantesco, olha. Nossa, adorei o rostinho dele. Olha os dentinhos. Ai, eu adorei. Vamos ver o barulho dele, o rugido dele. É muito alto. E eles são gigantescos, ó. A gente aperta aqui, ó. E aí saiu o rugido dele. Mas ele também é muito bonito. E esse daqui, como eu já tinha falado, ele é o Tiranossauro Rex. Ó. Curiosidade sobre o Tiranossauro Rex. Dieta. Carnívoro. Peso. Muito peso. Muito peso. Tá muito gordinho, viu? E aqui na caixa vem falando, assim, que são várias cores pra você poder escolher. Então, como eu já tinha mostrado, ó, tem o verde... Tem o laranja. E eles são muito coloridos. Eles são mais fofinhos, ó. Esse daqui eu não tenho medo. E eu aposto que vocês não teriam. E como eu já disse, pros corajosos estão aqui do lado, ó. Eu tenho medo deles. Olha a diferença, pessoal. Esse daqui mais fofinho e esse daqui é o que eu tenho medo. Olha, são os mesmos dinossauros. Porém, um mais fofo e o outro bem mais nervoso. Então vamos aqui escutar o barulho deles, o rugido, né? Vou colocar primeiro desse daqui, ó. É muito alto. E agora deixa eu colocar o dele, que é o que eu tenho medo. Também é muito alto. Os dois são gigantescos, ó. Não é pra brigar, ó. Quem será que ganha? Eu acho que é ele. Bom, não se esqueçam, viu? Todos esses brinquedos aqui são da Coach Plus. E aí, pessoal, gostaram do vídeo?
Bom, ele já vai chegando ao final, mas eu espero realmente que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem alguma dúvida, deixem aí nos comentários, deixe seu like, se inscreve no canal. Beijo, fui!